lá pro nosso OnlyFans. Muito top, muito top. Muito top. Aí, já vou liberar pra vocês, tá? Vou pegar aqui o produtinho aqui. Eu usei no cabelo, é rápido. Ó. Esse produtinho. Esse produtinho aqui, ó. É muito bom, gente. Sabe que é muito bom mesmo. O vídeo também ficou top. Muito bom o vídeo. Espero que vocês gostem, gente. Não esquece, tá? É, acompanha o nosso Privacy, o No Play, o OnlyFans, né? Eu havia falado. Nossa, tá muito bom, viu? Os vídeos estão daquele jeitinho que vocês gostam. Tá? Aquele jeitinho bem, tá bom, gente? O vídeo é rapidinho, só pra falar, deixar bem efetivado aqui. O vídeo tá bom. Então, se eu já liberei esse vídeo aqui, porque lá também já está trilhada, tá, né? Encaminhada, tá tudo nos seus devidos lugares. Aí eu coloquei minha touquinha, tá até meio furadinha aqui, tá meio não, tá furada, gente. Mas não pode, né, gente? Não posso deixar de usar, porque um dos processos para poder ficar bem hidratado o fio é isso. Não, deixa eu tirar essas coisinhas aqui, gente. Isso aqui é cheio. Não esqueça, tá, amores? Acompanha lá. Nossa, me faz. Tá muito bom, gente. Nossa. Cada vídeo é relaxante. Cada vídeo. Acho que eu tenho uma tesourinha aqui, vou colocar. Vou comprar isso aqui, ó. E eu vou só fazer a reposição. Porque aqui eu uso pra lavar o meu rostinho e a pimentinha. Deixa eu botar cedo assim. Tomo banho com o outro. Começou a descer muito embaixo. Uma aberturinha mais. Gente, mas tá bem. Vai terminar. É porque tem que ter a saída de ar. Descer todinho, né? Aqui. Isso certinho. É uma concentração, porque eu sou um pouco desastrada, né? Vocês já viram aqui. Então, eu sou um pouco desastrada. E aqui agora, eu vou vendo assim, porque esse aqui, gente, é caro, viu? Né? 50 centavos, não. Mesmo se fosse, né? A gente precisa economizar. Certinho, meu Deus. Até o talo, gente. Aqui, ó. Acabou-se. Ó. E acho que ainda vem até mais lá no refil, viu? Vem até mais, eu acho. Novinho. Novinho em folha. Ai, ai. Tem que ficar mais caro. Usa esse daqui pra tomar banho. Inclusive, já tá até acabando. Comprar. Zoeiro. Delicioso. Tá, amores, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gostou, meus amores, já sabe.
curte, comenta, compartilha e vai lá no nosso OnlyFans. Tá muito top, tá? Beijos, beijos, beijos. E o Pimenta Ama.